Você está deitado. O colchão recebe o seu peso com gentileza. Os ombros afundam um pouco. Os pés relaxam. Você não precisa ir a lugar nenhum esta noite. Há uma casa esperando por você pequena, de madeira escura, ancorada num canal quieto. Fora, a água está tão parada que parece vidro. As luzes das casas das margens se refletem nela em faixas douradas e âmbar, longas e imóveis. A casa flutua com uma leveza quase imperceptível, um movimento tão suave que você só percebe se prestar muita atenção. E não é preciso prestar atenção em nada. Deixe o corpo afundar. Deixe os pensamentos se afastarem devagar, como folhas que escorregam sobre a superfície da água. A noite no canal é calma. Você está aqui. A porta da casinha está fechada, mas há uma janela pequena de madeira com vidro levemente embaçado. Por ela entram apenas cores, o amarelo morno de uma lanterna lá fora, o reflexo azul escuro do céu na água, o laranja distante de uma janela acesa na margem. Nada se move do lado de fora. O canal dorme. As pedras das calçadas estão úmidas de um sereno fino que caiu mais cedo, e elas brilham como couro velho. Uma bicicleta está encostada num poste perto da ponte, quieta. As folhas de uma faia grande do outro lado do canal estão completamente paradas. Não há vento. Há apenas esse silêncio espesso e morno que a água parada traz, como se o mundo inteiro tivesse decidido, de comum acordo, descansar ao mesmo tempo. Você olha para a janela embaçada. As cores tremem um pouco. São bonitas assim. O interior da casinha é pequeno e isso faz ele parecer ainda mais seguro. As paredes são de madeira pintada de branco, mas o tempo deixou a tinta com um tom de creme suave, quase mel. Há prateleiras com jarras de barro, alguns livros de capa grossa, uma tigela de cerâmica azul e branca com peras dentro. Uma lamparina de azeite queima sobre a mesinha com a chama quase estática, um fio de luz dourada que não oscila. O calor dela aquece um raio pequeno ao redor. O resto da casinha fica numa penumbra aconchegante, com sombras que não assustam, sombras que abraçam. O chão de madeira rende de vez em quando com o movimento suave da água, um som grave e baixo como um suspiro. As paredes também rangem, de quando em quando. São sons da casa vivendo. São sons que convidam ao sono. Você ouve a água. Ela está embaixo de você, ao redor de você, e faz um som quase nenhum, um leve toque contra o casco de madeira, um toque, depois silêncio, depois outro toque. Como se a água estivesse testando com gentileza se a casa ainda está lá. E ela está. Está muito bem ancorada, presa por correntes grossas e argolas de ferro cravadas no cais de pedra. Não há como derivar. Não há para onde ir. A casa simplesmente existe, suspensa entre a água e o ar, entre o dia que passou e a manhã que ainda está longe. De vez em quando uma garça passa pela margem oposta, seus passos invisíveis no escuro, mas a sua silhueta refletida na água por um instante. Depois ela some. O reflexo da lanterna volta a ser longo e dourado. A água bate de leve. Você respira. Há um cheiro específico nesta noite. É o cheiro de água doce parada com musgo, um cheiro verde e fresco e antigo ao mesmo tempo. Mistura com o cheiro de madeira velha e um rastro de cera da lamparina. Mais longe, muito longe, o cheiro de pão, alguma padaria do outro lado da cidade já começou o trabalho da madrugada e o vento, quando existia, trouxe esse perfume antes de parar completamente. Agora tudo está quieto. Você respira fundo e sente esses cheiros como camadas. A água embaixo, a madeira ao redor, a cera perto, o pão longe. Cada camada é um convite para afundar mais um pouco. Os músculos do rosto amolecem. A testa se abre. Os olhos pesam. Há tanto silêncio aqui que ele tem textura, como linho grosso, como lã, como algo que envolve. A lamparina vai baixando devagar. Não apaga, apenas fica menor.
como se ela também estivesse se preparando para dormir. A sombra das jarras na prateleira cresce e amolece. O livro de capa grossa some na penumbra. A tigela azul e branca ainda aparece um pouco, com o azul quase preto agora, bonito assim. A casa balança, tão pouco que você quase não sabe se foi ela ou foi você que respirou fundo. Um movimento, uma gentileza. A corrente de ferro que prende a casa ao cais faz um som único, metálico e baixo, como uma nota de violoncelo tocada longe. Depois silêncio de novo. A água, o casco, a chama pequena. Você está aqui dentro e o canal está lá fora, e entre os dois há essa madeira velha e boa que guarda o calor e afasta o frio da madrugada. Não há nada para resolver, não há nada para lembrar. Do lado de fora, as luzes das margens ainda brilham no canal. Você não precisa levantar para ver, você sabe que estão lá. As faixas douradas se alongam na água preta, tremem um instante quando a casinha se move, e depois voltam a ser longas e quietas. Uma ou duas janelas nas casas da margem ainda tem luz, alguém lendo tarde, alguém tomando chá antes de dormir, mas uma por uma essas luzes vão sumindo. A cidade vai se apagando devagar. O reflexo das lanternas do cais fica sendo o último brilho fiel, constante, sem pressa. A água segura esse brilho com cuidado. O céu lá em cima, entre as copas das faias, tem algumas estrelas, poucas, apagadas pelo clarão baixo da cidade, mas presentes. Você não precisa vê-las. Só saber que estão lá já é suficiente. O canal dorme. As estrelas velam. A casa flutua. A lamparina apaga sozinha. Um fio de fumaça sobe no escuro e some. A casinha agora vive só da luz que entra pela janela, dourada, distante, morna. O cobertor pesa bem. O travesseiro tem a temperatura certa. A água bate de leve no casco. Uma vez. Silêncio. Outra vez. A casa respira. Você respira. O canal está lá fora, quieto, parado. As luzes na água não se movem. A madeira rende baixinho, como uma canção sem palavras. Você não precisa de nada. O cobertor é suficiente. A noite é suficiente. A água cuida da casa, a casa cuida de você. Pode fechar os olhos, pode ir. O canal segue quieto e você dorme, dorme.